Namastê, Bit, você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Eu tô muito bem, obrigado por perguntar. E eu resolvi dar uma pausa aqui no meu banho para bater um papo contigo sobre uma coisa que eu acho bastante interessante. Eu sou uma pessoa sensível. Mas eu não sou um cara manteiga derretida, eu não sou daqueles caras que ficam assistindo tudo e ficam chorando, muito pelo contrário. Mas quando eu falo que eu sou um cara sensível, eu falo mais na base do não ter mais paciência, sabe? Pra ver tanta violência, pra ver tanta coisa errada. Principalmente quando eu abro minhas mídias sociais, Facebook é um exemplo claro, que eu vejo que tem alguma coisa com violência contra crianças, violência contra pessoas, contra animais. Isso tudo acaba comigo. Eu não consigo ficar bem. Eu tento até pensar em outra coisa, mas por um bom período, isso acaba com o meu dia, a ponto de me deixar revoltado, descrente em relação ao ser humano. E aí eu fico pensando: será que sou só eu que sou meio tonto assim? Será que as pessoas não percebem que quando elas divulgam isso, elas estão fazendo propaganda de mais violência? Até porque as pessoas que fazem isso de forma gratuita, as pessoas que fazem um ato de violência, elas têm prazer com isso. Mas indo um pouco mais além, falando até sobre violência, eu não tenho mais paciência quando eu vejo alguma coisa na televisão ou no jornal e eu vejo tanto sangue, tanta morte, tanta coisa brutal, e eu fico pensando: pra quê? Tudo bem que eu não quero ser um cara poliano, eu não quero ser um cara que não fique sabendo o que está acontecendo no mundo, mas eu não quero também ter contato com tanta coisa ruim, porque isso só estraga o meu dia, só estraga a minha forma de trocar com outras pessoas. Eu percebo também que quando eu tô assistindo um filme que tem aquela violência gratuita, gente se matando, gente se esbofeteando, isso me faz um mal. É aquele tipo de coisa de me deixar enojado, às vezes até com vontade de vomitar. E eu tô percebendo que eu tô mudando de verdade. Não tenho mais paciência pra esse tipo de coisa. E eu queria saber de você também, o que que você pensa a respeito disso? Você não acha que a gente está ficando cada vez mais insensível a tanta violência? E aí fica a minha pergunta: o que que a gente pode fazer para mudar? Recentemente eu estava pensando: nossa, mas essas coisas só pioraram, né, com o passar dos anos. Mas será que essas coisas sempre não foram assim? Mas o fato da gente ter mais acesso por causa das mídias sociais, por causa da internet, a gente só está vendo o que sempre aconteceu? Será que não foi sempre desse jeito? Será que agora, pelo fato da gente estar vendo isso de forma tão absurda, assim, tão na nossa cara, isso não nos faz pensar que a violência está aumentando, mas na verdade não aumentou em nada? Eu não sei se isso é uma utopia, mas eu juro que eu queria que a gente desse uma melhorada. Eu não quero que o mundo melhore 100%, claro que eu quero. Mas se fosse mudando de forma gradativa, se a gente conseguisse ser mais gentil, se a gente conseguisse prestar mais atenção no sentimento dos outros, eu já acho que isso ia fazer uma grande diferença. Diariamente, eu me forço a fazer um bom ato. Pelo menos um. Sabe aquela coisa que você sabe que você vai sentir orgulho? Então, de repente dando o seu lugar para uma pessoa mais idosa, de repente ajudando uma pessoa a atravessar a rua, de repente só sorrindo se você não tem outra possibilidade. Mas eu tento sinceramente fazer uma coisa para tentar mudar tanta violência no mundo. Eu queria propor isso para você. Por que que a gente não faz uma corrente para fazer uma boa ação por dia? Ou de repente uma boa ação por semana, ou uma boa ação por mês? Mas por que não praticar um ato de bondade? Por que não sorrir mais? Por que não falar coisas positivas? Eu vou te propor: cada vez que você vê uma coisa de violência na televisão, no jornal, desliga o aparelho, muda de página, tenta fazer com que seu dia fique mais iluminado. Vamos tentar ser pessoas mais gentis, pessoas mais decentes, pessoas mais legais com o mundo, pessoas mais legais com as outras pessoas. Eu acho que a gente só tem a ganhar. E aí, pensando desse jeito, eu tenho muito orgulho de estar mais sensível, de ser uma pessoa mais sensível. Eu queria muito que você fizesse parte dessa corrente. Eu queria muito que você se tornasse uma pessoa sensível também. Sabe, talvez esse vídeo não dê em nada. Talvez esse vídeo seja o meu vídeo com menos views, porque não causa polêmica, né? É só um bate-papo falando de bobeira. Mas às vezes eu tenho vontade de filosofar, de falar essas coisas contigo, porque a minha cabeça não para.
E se eu tiver a chance de distribuir um pouquinho, mas só um tiquinho mesmo, de coisas positivas, eu vou estar fazendo isso o tempo todo. Hoje eu filosofei muito, agora eu vou relaxar porque eu mereço um banho bem quente, bem gostoso, para pensar qual vai ser a minha próxima ação de amanhã. E qual que vai ser a sua? Depois me escreve o que você tem feito para melhorar o mundo, tá bom? Então tá bom. Então é isso. Não esqueça de avaliar essa coisa toda aqui. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência. A gente se vê no próximo vídeo. Namastê, vídeo.